Ai, está uma loucura o shopping hoje. Oi, tia. Que saudade. E cadê as namoradinhas? Temos que curtir a vida. Essa juventude de hoje está perdida. Na idade de vocês, eu já estava no meu segundo namorado. Eu acho certo eles não namorarem agora. Tem mesmo é que estudar. Pode deixar que eu vou trazer um pouco de diversão para esse meu primo. Parece que alguém tá meio distraído hoje. Desde lá da feira ele anda perdido nos pensamentos. Agora que só tem a gente aqui. Me conta, por que demorou tanto? Ai, caramba. Lucas. Ele tá diferente. Tá sonhando acordado. Parece que perdeu um chocolate. Isso é besteira. Eu te compro outro. Não, não, por favor. Tá demais. Já comprei dois. Obrigado. Nessa época do ano, ele deve estar gostando de alguma garota, talvez. Eu não consigo parar de pensar nele. Eu não sei explicar. É como borboletas. Meu Deus, será que você não percebeu? Percebi o quê? Você tá apaixonado por ele. O quê? Você sabia? Eu sabia que tinha um segredo. Mas eu quero que se lembre de quem você é. Eu estou tão orgulhosa de você, meu neto. Eu nunca tinha parado pra pensar na minha sexualidade. Eu tenho orgulho de você, meu filho. Caso não tenha ficado claro, eu te amo muito. Na verdade, você sabe o seu momento. Eu vou estar lá pra te apoiar. Eu sou gay. Agora eu posso te apresentar uns amigos não, meus. Não. Tô apaixonado por você. Eu já tô com o arroz e o bolo. Falta a torta, o peru e... Ixi, como é que é o nome? Aquele troço de verdura com maionese lá. O salpicão, vô.